Cala a boca, enjoado! Voltada sem guerreiro. Marcar, é demais aí. Vai quando tem. Tem que de fora. Vem cá, diabo. Você vai botar os quatro, certo? O barrão da jovem, no final. Vai pesar, hein? Quente. Vai pesar pra você agora. E quanto mais passar, pior fica. Vai cortando o chão. Tem terra solta, uh-huh. Vai ficando mais, é, mais pesado. Eu falei que não voltava também. Nós também falamos que não volta, não. Ele vai voltar, tá? Vai voltar cá de novo. Tá bom, gente. Tá bom. Força não. Eu, por causa de ser bom assim, eu quis botar na guia. Porque se vocês fizerem aquela coisa que eles fazem aqui na guia, não era melhor. Por isso que eu quis botar. É, ué. Eles são acostumados pra trás. Mas eu, aquele negócio. Porque eles são acostumados. Ele é acostumado no pé, bom, mas não, eu pensei, botar. Mas não faz. Caralho! Aê, boia! Para aí! Já desgastou, já tenta mais leve agora! Aê, boia, do Vere! Já tenta mais leve agora, meu amigo! Você tá doido? Tá indo fácil, tá? Mais um! É quatro bois, né? Tá puxando fácil, tá? Não, não, tá melhor do que o Zé Manuel, tá com mais pressão. O pé dele não vem não, hein? Tá com mais pressão. Pode até dar errado. Raizou. Não, pode até dar errado. Mas foi. Ele tava entrando pra dentro, tava. Tá puxando muito mais fácil. Voltando, né? É. Sol do cabronco, né? Tá quente. Hoje tem um sol pra cada um hoje. Já 10 tem uma, né? Chama a Morinha. Aí é canário, chama canário.
canário não, não tá. Ele tá fazendo foda. Tá estacadinha. É sereia que tá nem agora, chama o ferro. Bado. Arrebentando. Arrebentando. Vem tu arrebentando. Vai cão. Ha. Cão. Quatro. Vai, estrela, marinheiro. Rogério Corrêa, convido você para se inscrever no nosso canal e dar um joinha, né, para que ele cresça cada vez mais.